agradecer aqui a Flávia e seu pai Chico por ter cuidado tanto desse espaço para onde a gente está trazendo a final. Agradecer aqui a César Nascimento, que tem feito esse trabalho, junto com o Simeão, que é vice-presidente também do sindicato, também de aqui na cobertura, Zé Anaí, a toda a imprensa, aqui Geroso, Matheus, Ana Maria, mas subiu só, é o Pedro Baqueiro.